Você sabia que o ronronado dos gatos vai muito além de um simples som fofo? Hoje, você vai descobrir o segredo desse motorzinho felino. Os gatos ronronam quando estão felizes e confortáveis, mas também em momentos de dor ou estresse. Esse som é produzido pelas vibrações das cordas vocais e, curiosamente, pode até ajudar na cura, pois estimula a regeneração muscular e óssea. É como um mecanismo natural de autocuidado. Então, da próxima vez que seu gato ronronar, preste atenção. Ele pode estar dizendo muito mais do que você imagina. Curtiu? Deixe seu like e inscreva-se para mais curiosidades felinas.